Morar em Itapes é muito bom. Ter sua empresa no bairro que mais cresce na cidade é melhor. Salas amplas com isolamento termoacústico e planejamento tornam o Centro Comercial Pontal 200 a referência para novas empresas. Invista em Itapes. Conheça o empreendimento, Avenida Dom Vicente Scherer, próximo ao Fórum. Foi realizado no domingo 3 de dezembro, a oitava rodada da Copa Arrozão de Futsal 2017. Confira os resultados. Pela categoria Força Livre, a equipe Barcelona de Luquinhas goleou a equipe DJM por 6-2. A equipe MBL também goleou a equipe Sentinela por 10-3. E a equipe Sérgio Ventos também goleou a equipe Nacional por 10-3. Na categoria veterano, a equipe Sertão Santana venceu a equipe Juvenil B por 6-5. E pela categoria feminino, a equipe Fênix venceu a equipe Juvenil por 9-5. As semifinais ocorrem neste domingo, 10 de dezembro, a partir das 18 horas no Ginásio de Esportes da ABB.